rasgou ali, ó. Aí, aí, ó. Puta que pariu, mano. O bagulho é louco, hein? Mano. Caralho, esse cara tá de parabéns. Nossa. Nossa senhora, mano. Só no pedido, mano. Que pariu! Só na medida, mano! Você é louco, sim, mano! Não dá pra pegar, não dá pra pegar! Aí sim! Então vou te... Tá, pô! Acorda, acorda aí! Cê é louco, o bagulho é lindo, hein, João?